Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Curso Online. Boa noite para todos vocês. E que grande satisfação podermos estar aqui já no dia da publicação edital para trazer para vocês o plano de estudos. A gente estava ventilando a possibilidade de trazer esse plano de estudos somente na semana que vem, mas devido a grandes pedidos, muitos pedidos para que a gente fizesse isso quanto antes, afinal, nunca vi uma prova com tanto conteúdo, com tanta disciplina como essa da Polícia Militar da Paraíba. Então a gente decidiu antecipar... Conversei com o mestre Fernando Mesquita e ele sempre muito solícito, a, é, tinha a possibilidade e ele pôde estar aqui com a gente Porque obviamente plano de estudos é com ele, o mestre FM, chega mais aí meu velho Fala Érico, como é que você tá? Fala pessoal, como é que estão as coisas gente? Eu espero que vocês estejam bem, eu espero que vocês estejam com saúde, porque como o Érico falou, a gente tem um grande desafio Aí pela frente, que é um desafio de lidar com uma prova de muitas disciplinas, a gente vai falar para quem é essa prova e tudo mais, é... e é um desafio grande, a gente não tem nenhum dia a perder. Como o Érico falou, muitas solicitações aí para que a gente pudesse dar uma luz para você, para poder te orientar em relação aos próximos 93. 3, 96 dias que a gente tem até o dia da prova. E aqui a gente vai trazer recomendações para os seus estudos, orientações para você entender como que você melhor pode estudar. E, claro, o nosso já tradicional ciclo de estudos, para você poder se orientar em relação a essas 13, 13 ou 16 disciplinas. Eu tô meio cansado. Que hoje eu tô, eu tô indo para a 12 hora de gravação, então eu tô meio cansado. Mas é por aí, é uma quantidade bem grande de disciplinas. Fernando, é, na teoria são 16, na prática são 18, porque ainda <laughs> tem direito penal militar e processual penal militar que estão dentro Embutido. do direito penal comum e processual penal comum. Então, é, então, na prática, são 18 disciplinas, na teoria, 16 disciplinas. E o que mais chama a atenção é porque esse é o primeiro concurso que a Polícia Militar da Paraíba faz. Para oficial. Os concursos passados, Fernando, eles pegavam o Enem, a nota do Enem, e quem tirasse a menor nota do Enem, que nem um vestibular. Sim. Você apresentava, olha, eu quero ser oficial na PMPB. Beleza, as melhores notas do Enem entravam no curso de formação para a Polícia Militar da Paraíba. E agora eles decidiram mudar isso. Até aí, tudo bem, a maioria dos estados vão fazer concurso específico para o cargo para os seus quadros de oficial. O problema foi eles quererem cobrar tudo e absolutamente tudo que pode vir a ser desempenhado por um oficial e acaba gerando um problema nisso, um conteúdo extremamente extenso, maior do que é, a, o nível de complexidade do cargo, então acho que eles pisaram na bola, mas não é hora da gente chorar é, leite derramado, leite derramado está aí, é o edital que está publicado, então a gente tem que jogar de acordo com as regras e saber que a mesma dificuldade que eu vou ter na preparação desse concurso, todos os demais, todos os demais candidatos Vão sofrer e muito também para se preparar para tanta disciplina. E é por isso né, que a gente até decidiu antecipar mesmo, trazer esse plano de estudos, para saber como que a gente vai organizar essa quantidade de disciplinas. Exatamente. A gente tem um grande desafio pela frente, mas o desafio é grande para todo mundo. Ninguém sabia que a prova viria assim. E no mais nos resta estudar, tá? É, dicas já no início você não precisa finalizar edital para você poder passar. O ideal óbvio é você avançar o máximo possível. Todo mundo vai achar a prova difícil, todo mundo vai achar a prova desafiadora, tá? Todo mundo meio desesperado nesse momento porque esse é o padrão quando sai um edital, ainda mais um edital desse calibre como veio essa prova da nossa Polícia Militar da Paraíba. Então calma, tranquilidade, porque isso no final das contas vai te encaminhar para o resultado que você que você quer obter, que é a aprovação, tá? A gente ainda tem muita água para rolar ainda nos próximos 90 dias. Exatamente. Fernando, vamos lá então, velho. Ah, o edital foi publicado hoje, as informações ainda estão frescas aí na cabeça do pessoal. Eu vou trazer aqui um mero resumo rapidíssimo do que o edital fala para daí a gente já entrar no plano de estudos. Partiu? Beleza, é nóis. Então, vamos lá. Vem comigo aí, galera. Seguinte, órgão Polícia Militar da Paraíba, cargo oficial... É o cargo para o qual vamos fazer aqui o plano de estudos agora. Serão 30 vagas, tá? 25 vagas para homens, 5 vagas para mulheres. Remuneração inicial: R$ reais Enquanto você ainda estiver no CFO, no curso de formação é, de oficiais, né? durante três anos. Aí cada ano sobe um pouquinho, mas fica aí R$ 3.100, depois R$ 3.500, 3.600. Depois, quando você se torna aspirante a oficial, que dura seis meses, sobe mais ainda. Mas a sua remuneração inicial verdadeira é quando você se torna segundo tenente, o que vai acontecer provavelmente com três anos e seis meses na função, beleza? E aí você passa até a remuneração de R$ reais o que depois só vai subindo à medida que a sua graduação na carreira militar vem a subir também. Principais requisitos: nível superior em qualquer área, então independentemente do seu curso superior. Desde que seja curso superior, reconhecido pelo MEC, né? bacharelado, licenciatura, tecnólogo, você pode fazer esse concurso. Altura mínima: 1,65 para homens, 1,60 para mulheres. E idade de 18 a 32 anos. Lembrando que você tem que ter 32 anos no ano do, da matrícula do curso de formação. A matrícula do curso de formação vai ser em 2022. Então, se você vai completar 32 anos no ano de 2022. Tudo certo, pode fazer o concurso. Se você já tem 32 anos e ano que vem você completa 33, infelizmente esse concurso não mais é para você, você vai ser barrado no limite de idade, ok? Muita atenção também ao limite de altura, é um requisito que não tem muito como brigar contra. É, se você tem uma altura inferior a essa exigida pelo cargo, é melhor você buscar outros concursos. E pela manhã eu citei o concurso da Polícia Civil da Paraíba que vai ter edital publicado, tudo indica agora no mês de agosto. Então, é uma excelente oportunidade para você buscar. É, banca é a FGV, tá? Uma banca que eu particularmente gosto muito. Não é todo mundo que é fã da banca FGV. Eu particularmente gosto, pelo menos nas questões de direito. Os professores, de maneira geral, gostam das questões da FGV. Vocês podem praticar, inclusive, com questões da OAB. É, mas nas outras disciplinas, a FGV às vezes tende a trazer alguns problemas, principalmente em língua portuguesa. Mas, de maneira geral, é uma banca grande, uma banca bem organizada. Uma banca que é, minimiza muito a possibilidade de ter fraudes. Então eu gostei muito da escolha da FGV. Múltipla escolha, tá? Então serão 80 questões de múltipla escolha. É, redação não tem redação, então somente prova objetiva e as demais fases, né, como o TAF vai ter também o TAF, a gente analisou mais cedo os testes de aptidão física. E a situação do concurso foi publicado hoje, 27 de, de julho de 2021. As inscrições vão da semana que vem, tá? Do dia 2 até o dia 30 de agosto, e provas previstas para 31 de outubro de 2021, o que é uma boa notícia, as provas vão acontecer daqui a mais de três meses, mais de 90 dias. Então é um tempo muito interessante para a gente se preparar. Por mais difícil que sejam as disciplinas, por mais complicadas que sejam as disciplinas, por mais variadas que sejam as disciplinas, três meses é muito tempo. E eu tenho certeza que todos vocês vão dar um salto na produção e no conhecimento de vocês até a data da prova. Perguntas comuns que os alunos fazem quando é publicado o edital. Primeiro, teremos simulados? Sim, teremos, edital verticalizado também e Vade também. Isso daqui deve ser publicado. Acredito que aí na primeira quinzena de agosto a gente já deve ter o edital verticalizado e o Vade Cupom de desconto para o curso. Neste momento estamos Ah, garoto, tá aí, tá aí, ó, PMPB 40. Boa, Fernando. Boa, eu já ia falar que a gente está vivendo um momento aqui de desconto para assinatura ilimitada, mas além de ter o desconto para assinatura ilimitada, nós temos aí também o um desconto específico para o curso de oficial da PMPB. Então aproveitem essa oportunidade: 40% de desconto. Érico, eu adquiri de manhã, eu não sabia desse cupom. Então liga lá na Ouvidoria, pede desconto, que eles vão dar para você esses 40%, tá? Eu acho, porque a galera da Ouvidoria é bem gente boa e vai compreender. De manhã eu não passei esse desconto, mas agora está aí. PMPB 40 40% de desconto no nosso curso para oficial da Polícia Militar da Paraíba. Como fazer a conciliação? Pessoal, neste momento aqui a gente não vai focar em conciliações, tá? A gente vai focar somente no edital da PMPB. Entendemos que é meio complicado fazer conciliação neste momento com uma prova tão específica e cheia de detalhes como a da Polícia Militar da Paraíba. O que dá para fazer é o seguinte: se você está se preparando para outras provas, muita gente pela manhã perguntou Érico, eu vou fazer polícia militar de Alagoas, eu vou fazer polícia militar de Minas Gerais, dá para conciliar? Não, você também não vai conciliar. Se você vai fazer algum concurso que está com prova, que vai acontecer agora no mês de agosto, continue estudando para esses concursos que vão ter prova em agosto. É o que você já vem estudando, é para o que você já vem se preparando. E aí depois que esses concursos passarem é que você vai Focar especificamente na Polícia Militar da Paraíba. Lembrando que você vai conseguir aproveitar muita coisa que estão nos outros editais, né? Você vai conseguir aproveitar. Mas continua focado naquele concurso que vai acontecer agora em agosto, para depois você migrar e aproveitar os seus estudos para a Polícia Militar da Paraíba. O curso está ou será, está, será ou está sendo atualizado? Sim, pessoal. O curso já está disponível para vocês. Daqui a pouco o Fernando Mesquita mostra novamente o curso. Eu já mostrei pela manhã, de manhã já estava disponível. Então. O curso já está disponibilizado. Vocês já podem favoritar, vocês já podem adquirir, inclusive com o desconto que a gente passou. Mas algumas pequenas atualizações na verdade, não são atualizações, o curso está todo atualizado. Boa, Fernando, obrigado. Mas algumas disciplinas ainda serão incluídas, algumas aulas específicas, alguns pontos específicos ainda serão incluídos ao longo dos próximos dias, das próximas semanas, porque os professores ainda vão gravar coisas específicas para a PMPB. Mas. 80% e 90% do curso já está disponível para vocês na plataforma. Vocês não vão ter problema nenhum de faltar material. Vai ter muito material pelos próximos dias, meses, para que vocês possam estudar. É, teremos grandicas, a tendência é que não tenhamos o grandicas presencial, mas com certeza teremos o, a revisão de véspera online. Ainda que nós não possamos ir até João Pessoa por conta da pandemia, a gente vai poder ter a revisão de véspera online, teremos a revisão de véspera online para todos vocês na véspera da prova. Portanto, no dia 30 de outubro de 2021, já agende aí para acompanhar com a gente as dicas proféticas dos professores do Gran Curso Online e a gente tem conseguido acertar muita coisa nas provas passadas, viu? A gente está com um índice de acerto aí muito bom, então não perca a revisão de véspera a polícia militar da Paraíba e a pergunta clássica né Fernando e eu já te chamo aí para vir velho começando agora dá tempo galera dá tempo tá dá tempo é possível é, você tem que lembrar que praticamente está todo mundo começando agora é claro que a maioria das, assim muitas pessoas já vinham estudando para outros concursos e vão aproveitar aquele conhecimento mas praticamente todo mundo conhecendo começando agora eu não conheço nenhuma prova Fernando talvez aí conheça eu não conheço nenhuma prova que tenha todas essas disciplinas juntas e, e, e assim ou coisa parecida Conhecimento de administração jurídico e conhecimentos gerais numa prova só é algo para mim inédito às vezes eles até pegam ali uma área de conhecimento de administração e coloca junto com direito coloca junto com mas do jeito que veio aqui é algo muito específico então é novo para você é desafiador para você vai ser novo e desafiador para todas as pessoas também esse, esse edital, ele é um edital muito peculiar. Ele é um edital extremamente peculiar, exatamente porque ele tem é, um nível de aprofundamento nessas três áreas. É como se ele tivesse pego três, três provas diferentes. Uma prova com muito conteúdo básico, uma prova com muito conteúdo de administração, uma prova com muito conteúdo jurídico, com quantidade média de conteúdo jurídico, digamos assim, e colocou tudo junto num, num, num balaio. É, eu concordo que eles deram uma pisada na bola, eu acho que é incompatível. Essa quantidade de conteúdo com a prova que a gente tem pela frente, com a remuneração que se, é, que se paga aí para os oficiais da Polícia Militar da Paraíba. E é inédito. Eu, eu, não, eu não me lembro de ter Sim. visto com essa quantidade, até porque essa quantidade é a quantidade, às vezes, da receita, né? A receita que é, que é a Receita Federal, que é o, o, o cargo hoje que... Provavelmente mais tem disciplinas, tem 20 disciplinas. A gente está com uma prova com 18. Isso não faz o menor ah. sentido. Isso não faz. Só que você entra na Receita Federal para você ganhar 26 mil reais. Então, existe uma incompatibilidade nisso daí, a meu ver. O que de uma certa forma vai afastar muitos bons candidatos. Então, para quem está disposto a enfrentar o desafio, isso acaba sendo uma boa notícia também, porque te dá a oportunidade de nesse cenário você enfrentar aí é, com pessoas que de repente não vão querer se, se, é, se, se investir nisso, porque o, o, o esforço realmente vai ser bem bem robusto, bem robusto. Exatamente, Fernando. Mas é possível, é claro. possível. E, e o que a gente vai trabalhar aqui é exatamente é, como organizar os seus estudos pelos próximos três meses. Vai exigir, né, Fernando, uma grande organização e uma distribuição das disciplinas, velho? Porque corre o risco, né? E eu acho que é um risco muito grande que o aluno tem aqui, de, sabe aquela coisa de você ficar. É, é, focado em uma disciplina, falar, cara, mas isso aqui eu tenho que aprender. Então você se empolga com uma disciplina e você se descontrola e fica naquela disciplina sendo que tem 17 outras para estudar. Né? Então assim, se a gente conseguir organizar, distribuir bem o tempo entre as disciplinas, de acordo com a sua relevância, isso deixa é uma mão na roda, velho. E é a gente está trazendo planos de estudos aqui para galera. Não, com certeza. É Concurso em geral, gente, isso já fico alerta, tá? Concurso em geral sempre, é, é sempre um jogo de abrangência. Sempre, sempre, sempre. Dado o nível da prova, é sempre uma questão de abrangência. Dificilmente uma questão aprofunda. E quando é profunda, a galera acaba não acertando tanto. Ela acaba sendo uma, uma questão mais difícil, que acaba tendo um índice de erro muito mais alto. Então, principalmente quando a gente vê uma prova dessas, que é uma prova que deveria ser de uma complexidade um pouco mais baixa, com uma quantidade tão absurda de disciplinas... Aí é que a gente entende que de fato é abrangência mesmo. Vai ter que ter o um máximo de velocidade para você ver a maior quantidade possível de conteúdo. Você vai ter que dar aquele sobrevoo nessas disciplinas para você entender um pouquinho de cada uma, principalmente daquilo que você não sabe. Ignorar quase que sumariamente aquilo que você sabe, fazendo talvez questões, produzindo algum materialzinho aí. Só para você poder ver, mas abordando de forma inteligente esse trabalho que você precisa fazer. Porque essa é a única forma de você é, conseguir superar esse desafio que tem pela frente. Isso aí, meu velho. Fernando, é contigo, cara. A galera tá curiosa aí. Beleza. Seu microfone está aberto, qualquer coisa aí você grita. Beleza. Gente, então vamos mergulhar aqui porque agora a gente vai falar um pouquinho mais sobre a parte da preparação em si. Tá? Eu quero começar aqui conversando com você sobre dicas gerais de estudos. Essas dicas elas vão, é, é, como é que eu vou dizer, ser úteis, ser práticas aí para todo o cenário que você vai enfrentar ao longo desses próximos 93 dias que a gente tem pela frente, tá? Primeira coisa para a gente entender é para quem que é essa prova. Érico e eu já conversamos aqui sobre isso. Ela é uma prova com nível de sofisticação um pouco mais alto, com uma grande quantidade de disciplinas, o que não significa que seja impossível para você lidar com essa prova agora, tá? Mas é uma prova que vai exigir é, um esforço, vai exigir uma dedicação maiores do que normalmente aconteceria. A gente vai resolver questões todos os dias, tá? Então, todos os dias da sua vida, todos os dias dos seus estudos, você vai resolver questões. Por quê? Porque as questões elas atuam como um mapa da sua preparação. Isso é muito importante. A gente vai trabalhar com as questões da FGV, que é a nossa banca, e em termos de quantidade, eu vou sugerir que você faça aí talvez de 20 a 60 questões por dia, principalmente daqueles conteúdos estudados no dia, mas não tem problema se você tratar de todas as disciplinas, tá? Não tem problema, não tem problema nenhum. Isso aqui vai depender muito da sua abordagem. A gente não vai ter muito como é, é, aprofundar esse bate-papo, mas a gente tem duas abordagens. A gente pode trabalhar com é, o nosso o nosso conteúdo real. Daquele dia em questões e fazer questões no fim de semana de todos os conteúdos que a gente estudou, de todos os conteúdos do concurso, ou você pode mesclar isso. Ao longo do dia você resolve questões tanto daquilo que você viu no dia, quanto questões de outros conteúdos que de repente você pode até não ter visto no dia. Eu acho que essa segunda abordagem ela acaba sendo mais orgânica, tá? Você resolver questões todos os dias das disciplinas do dia, das disciplinas que você já viu, daquilo inclusive que você vai ver, é uma forma interessante de você proceder e te ajuda a é, superar uma boa parte dos problemas que você vai ver, tá? Outra questão que a gente vai ter é a leitura da lei. A gente vai ter aqui o curso completo. Você vai ter absolutamente tudo o que você precisa na plataforma do GRAM para você poder entender este trabalho que vai ser feito. Só que uma boa parte e, e uma... Literalmente, uma boa parte do conteúdo que a gente tem vai ser conteúdo jurídico. E uma boa parte desse conteúdo jurídico vai ser baseado em lei. Se você pega direito constitucional, direito penal, direito processual penal, o direito penal militar, direito processual penal militar, que vão estar aí na sua, na, na sua prova, inclusive uma parte do direito administrativo, isso vai ser muita lei que você vai enfrentar. Minha sugestão, comece com a leitura da lei. A leitura da lei ela vai te ajudar sobremaneira. A você acelerar o seu processo, além de você trazer algumas dificuldades. Tive dificuldade no conteúdo? Vou até a aula. Aí o professor vai explicar o que, que significa aquele instituto, o que está que sendo trabalhado ali. Isso vai ser uma forma de você acelerar. Primeiro a lei, faça as questões, veja se você entendeu. Recorra à aula se for necessário. tá? É uma forma bem interessante de você proceder. Outra questão que a gente vai ter que conversar é sobre a revisão. Como é que você vai fazer essa revisão? Presta atenção. Tô consumindo meu material de base? Fernando, o que é material de base? É uma videoaula, um PDF. tô consumindo esse material de base? O que a gente vai fazer? A gente vai produzir o nosso material de revisão. Esse material de revisão que é o material de revisão mínimo, só aquelas anotações ultra breves, alguma coisinha ali que você percebeu que é necessário, Baseado naquilo que o professor está te trazendo, tá? Quando você faz isso, a sua vida fica imensamente mais fácil. E aí, o que você vai fazer com esse material? Uma vez por semana, você dá uma olhada nesse material, você passa por esse material, você tenta se lembrar desse material. Esse é o processo da revisão anotei olha aquele material periodicamente uma vez que eu construo o meu material de revisão esse material de revisão substitui o meu material de base e você volta ao material de base só em caso de extrema necessidade ainda mais com a quantidade de conteúdo que a gente tem tá eu vou sugerir que você procure superar o seu complexo de hamster caso você tenha esse complexo. O que, que é isso? Se você é uma pessoa que já vem estudando... Gente, me digam aí no chat, por favor, há quanto tempo vocês estão estudando para concurso? Por favor. Você começou agora, comecei agora, estou estudando há um mês, há um ano, seis meses. Quanto tempo você tem? Quem tem mais tempo de estudos, precisa entender que aqueles conteúdos que já foram estudados, eles já foram estudados. Você vai, no máximo, no máximo, fazer revisões e questões disso, que vai ser necessário. Mas você não vai, por exemplo, ah, eu estudei, sei lá, eu estudei todo o conteúdo de direito administrativo. Mas por que saiu esse, esse edital? Vou voltar da aula 1. Isso não faz sentido, tá bom? Isso é complexo de hamster, é você querer ganhar segurança e aí você fica passando no mesmo lugar, remoendo aquele conteúdo que já deveria ter sido estudado, tá? Então isso é muito importante. Outro ponto que vai ser relevante é você. Entender que existe o mito da compreensão integral e imediata. O que, que é isso? O mito da compreensão integral e imediata é uma ideia errônea que a gente tem de que, se eu assistir a aula, eu deveria acertar a questão, eu deveria saber, entre aspas, o que quer que isso signifique na cabeça de algumas pessoas. Essas pessoas entendem o aprendizado como evento, mas o aprendizado ele não é um evento, ele é um processo. Então você precisa entender. Que a gente vai ter várias etapas Quando a gente fala de aprendizado Olha aí, a galera está estudando há um ano, nove meses, seis meses Cinco anos, o Matheus, um abraço pro pessoal. O... Vitor, tá desde novembro de 2020, a Rossani está começando agora, a Tatiana tá há quatro meses, então a gente tem um pouco de tudo, né? A gente tem gente que tá bem no iniciozinho, a gente tem gente que está mais avançada. Quem tá mais avançado tem essa vantagem potencial. Isso não é uma vantagem real, isso é uma vantagem potencial. Ou seja, ela está latente aí, você pode usar ou não essa vantagem. E aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai chegar. Aquele, aquele cenário de você é, aproveitar o conteúdo que você já sabe, porque você não vai ter tempo de se aprofundar da forma como você gostaria. Beleza? Outro ponto que vai ser importante vai ser a gente distribuir os estudos ao longo do dia. Qual que é a proposta que eu vou ter aqui para você? Eu vou ter uma proposta ousada de 5 horas de estudos por dia. Você pode estudar menos? Pode. Você pode estudar mais? Pode. Mas presta atenção. Muita gente acha que a única forma de você estudar é você estudar em bloco. Então, se o Fernando sugeriu estudar 5 horas, eu só posso fazer isso daqui se for de 10 às 15. Não existe isso, tá? O ideal, inclusive, é que você distribua o estudo ao longo do dia é o nosso estudo picado, nosso estudo de manhã, tarde e noite. Se você presta atenção se se opa, se você tiver essa possibilidade, tá bom? se você tiver essa possibilidade, vale a pena você estudar de forma picada. Então você vai colocar às vezes uma sessão de estudo de manhã, duas sessões à tarde, duas sessões à noite ou três sessões à noite, duas de manhã da forma como você puder, Colocar, tá? Isso vai ser o melhor que você faz. E claro, a gente vai precisar, na medida do possível, respeitar o peso das disciplinas. O que, que isso significa? A gente vai fazer uma estimativa que a gente vai trazer aqui para você a respeito de quantas, de quantas questões provavelmente devem cair em cada disciplina. E baseado nisso, a gente faz a distribuição do tempo. Porque se uma disciplina tem a expectativa de mais questões, é importante que você atribua mais tempo a ela, porque aí você vai precisar é, de literalmente mais tempo para você poder trabalhar com isso, tá? Outro ponto que vai ser importante vai ser você fazer simulados. A gente deve ter pelo menos alguns simulados nos próximos 90 dias para a Polícia Militar da Paraíba, tá? Então um, dois, três simulados que seja, talvez um pouco menos, talvez um pouco mais, mas qual que é a ideia? Faça sempre esses simulados porque isso vai te ajudar a entender como que você está e a entender o que falta na sua preparação, como que você está evoluindo e tudo mais, tá? O Thomas aprendeu a estudar comigo na pandemia. Que beleza, Thomas. Eu fico muito feliz. Sugestões para os... Iniciantes, tá? Para quem é iniciante, qual que é a proposta? Cerca de 96 dias de estudos, que é o que a gente tem. Eu acho, eu coloquei no site, eu não conferi, então não não, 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 não me cobre por isso, tá? 96 dias de estudos com 5 horas líquidas por dia, o que vai totalizar pra gente cerca de 480 horas iniciais de estudos. Espera aí que a gente tem muita coisa para desempacotar aqui. Presta atenção, 96 dias de estudos, sim, é o tempo que a gente tem até a prova. Eu acho. Cinco horas líquidas por dia? Sim, cinco horas líquidas por dia. Fernanda, é fácil estudar 5 horas líquidas por dia? Não, é, não. É foda. Cinco horas líquidas por dia são puxadas, tá? Não é todo mundo que vai conseguir, mas, novamente, você vai poder usar esse planejamento para você estudar o quanto você pode. O importante é você estudar o quanto você pode, você se dedicar a esse projeto, levar esse projeto até o fim, tá? De horas totais, a gente vai ter cerca de 480 horas. Isso daqui é fase 1, tá? O que, que é isso? Estudo, aplicação, revisão, adaptação. É o trabalho que você faz com o seu conteúdo, beleza? Fernandes, é suficiente para terminar o conteúdo? Eu espero que seja, tá? Eu não fiz o levantamento ainda do tamanho do nosso curso. Vou fazer isso para poder providenciar a preparação para o guia da aprovação que a gente vai ter para os assinantes limitados do GRAM, tá? Mas por enquanto, ainda não sei. Espero que seja. Mesmo que não for. Mesmo que não seja, já fica é, a primeira a primeira recomendação, uma das primeiras recomendações que a gente fez aqui. Não é necessário você acabar edital para você ir bem na prova. Ainda mais numa prova como essa, que pegou todo mundo no contrapé e que a gente na verdade não sabe como que vai ser o resultado. Tá? Além disso, além disso, além desse conteúdo basicão que você vai estudar, você vai ter que separar um tempo avulso aí para você trabalhar com simulados, com revisões gerais, com a leitura da lei seca, com o seu treino para o seu teste físico que também vai demandar um tempinho, tá? E para isso você vai precisar fazer o que? Você vai precisar organizar a sua vida. O que é organizar a sua vida? É você delegar atividades que, por exemplo, você precisa fazer, mas que não precisam ser feitas por você. É você deixar para depois coisas que você gostaria de fazer, mas que vão ocupar o seu tempo agora. É você... Deixar para depois aquele estágio não remunerado, é você é, de repente abrir mão de uma função que você esteja desempenhando extra hoje, é você entender que você não vai poder fazer tudo o que você gostaria de fazer neste momento e que está tudo bem, porque isso faz parte do processo de estudos que você vai ter, está tudo bem, beleza? Dito isso, nós estamos falando aqui de uma prova de média complexidade, mas com uma quantidade de disciplinas de alta complexidade. Porque veja aqui, ó, a proposta é a seguinte: remuneração inicial da média complexidade, 5 a 13 mil. Quantidade de disciplinas? 5 a 12. Isso aqui é a média de disciplinas que a gente tem. Só que a gente tem 16, que na verdade são 18 disciplinas aqui. E isso é padrão de prova de alta complexidade com remuneração de média complexidade. Então, quando a gente fala que existe um descompasso nessa cobrança, provavelmente é porque esse, esse cenário, eles vão. Eu, eu tô achando que a, que a FGV. Deu uma pisada na bola, talvez isso tenha sido pressão da própria Polícia Militar da Paraíba, tá? A gente não sabe, estamos conjecturando aqui, mas eu achei ousada essa distribuição. Torçamos para que isso não seja o novo normal, né? Torçamos para isso. Mas a ideia aqui é a seguinte: quando a gente fala de uma prova como essas, a gente está falando aí de cerca de 500 a mil horas de preparação que você vai precisar para você poder se sentir confortável com este conteúdo. Fernando, vai dar menos que 500, não vai? Vai, eu devo desistir? Claro que não, você deve levar esse projeto até o fim, porque a gente só sabe como que vai ser a prova quando a gente faz esta prova, tá bom? Então, para a gente poder tacar aqui a parte prática, sugestões de ações de estudos. Vamos fazer o simulado zero, quando sair lá na plataforma do Gran, vai ser sua, primeira, sua seu primeiro tiro aí na preparação, para esta, é, para esta prova, se você quiser fazer a assinatura grana, sugiro que faça, se não quiser, lembre-se que nós estamos aí com 40% de desconto nos cursos da Polícia Militar do Estado da Paraíba, usando o cupom PMPB40, até o dia 31 do sete às 23h59, tá bom? É importante que você inicie o seu controle de desempenho, fazer uma pequena tabelinha, Fazendo o registro percentual da sua taxa de acertos. É importante que você inicie a produção do seu material de revisão. Lembra, material de revisão mínimo. Anotações breves, rascunhos daquilo que você está fazendo, só para você poder se lembrar do conteúdo que você estudou. E a gente vai manter o foco no, no nosso edital, mas no conteúdo do curso, que vai te trazer a indicação de tudo que você precisa fazer. O curso que nós estamos usando como referência é o curso de código 117968, que é este daqui. Você pode pegar esse curso lá na plataforma, se você é assinante limitado, você vai favoritar esse curso, ele vai ser transposto para a sua aba Meus Cursos, beleza? Se você não é assinante limitado, lá na plataforma você vai ter esse acesso. Qual que é a expectativa que a gente tem para essa prova? É de alguma coisa mais ou menos como isso daqui, tá? Isso daqui dá um pouco de medo para a gente, com certeza, por quê? Porque é uma quantidade muito grande de disciplinas, como a gente vem falando ao longo do tempo, tanto que eu... É, incorporei algumas aqui naquela parte de conhecimentos gerais das outras disciplinas que não são português, raciocínio lógico e a parte de TI, e eu juntei direito penal e direito processual penal aqui, e lembra que dentro desse conteúdo ainda tem direito penal militar e direito processual penal militar. Então é bastante coisa que a gente vai ver ao longo dessa prova, bastante conteúdo. Isso daqui é para você se preocupar, não com um gráfico, talvez com o conteúdo, tá? Mas a gente vai. Entender como que a gente vai atacar isso daqui. Como é que funciona o ciclo de estudos? Eu vou passar para você como é que funciona o ciclo de estudos. Tenho aqui três disciplinas. Isso daqui pode ser o meu dia 1, um, se eu vou ter um exemplo de três horas de estudos por dia, com sete disciplinas. Estudo a disciplina 1, um, faço o um intervalo, disciplina 2, faço o um intervalo. Vou propor sessões de estudos de uma hora, 50 minutos de estudos e 10 minutos de descanso. Tá bom? Eu estudei a disciplina 1, fiz o intervalo, disciplina 2, fiz o intervalo. Intervalos são fundamentais, você aprende melhor quando você para de estudar, quando você dá um tempo para a sua cabeça respirar, tá? Isso daqui é o nosso dia 2, com as disciplinas 4, 5 e 6. E no nosso dia 3, nós temos as disciplinas 7 e aí o ciclo roda aqui, né? Um e dois, beleza, então é mais ou menos isso Você segue a sequência do ciclo, porque a sequência do ciclo vai respeitar o peso dessas disciplinas que nós temos. para eu poder te apresentar aqui o ciclo que nós temos esse material ele tem caráter geral, nós não temos como saber. Quais são as suas peculiaridades. Se você quiser um plano de estudos dedicado, se você quiser trabalhar com isso de forma exclusiva, você vai contar com a nossa equipe de mentoria e coaching. Tá? Você vai deixar os seus dados lá em Gran Cursos Online. Ponto .com.br ponto barra Experts, printa essa tela aí para você e lá você vai poder entrar em contato com a nossa equipe de vendas que vai te apresentar os nossos pacotes de mentoria e coaching e você vai entender como que você pode ter um profissional especialista em concursos públicos, para poder te auxiliar nessa preparação, tá bom? Mas esse plano aqui, ele tem caráter geral, então você precisa ponderar suas peculiaridades, seu conhecimento, desconhecimento das disciplinas e ajustar as suas horas. Fernando, não tenho 5, tenho 6, então você vai ver como é que você faz. Fernando, não tenho cinco, tenho 4, então você vai ver como que você faz, tá? Essa tela aqui é a tela para você printar. É com isso daqui que a gente vai é, trabalhar na nossa preparação. Nós estamos falando aqui do concurso de oficial da Polícia Militar do Estado da Paraíba. Veja que nós temos aqui do dia 1 até o dia 7 com cinco linhas. Cada linha dessas representa uma hora de estudos. Fernando, se eu quiser estudar mais horas, tem como? Tem. Você estudou essas cinco aqui? O que você vai estudar? Língua portuguesa, raciocínio lógico. Vai pegar disciplinas de conhecimentos gerais, vai pegar a primeira, vai na ordem até o final, em toda a oportunidade que isso daqui. Aparecer, vai na ordem na hora que terminar, começa a seguinte, tá? Direitos humanos e direito penal. Da mesma forma, começa com direito penal, vai para direito processual penal, direito penal militar, direito processual penal militar. Beleza? Essa é a sequência daquilo que você vai fazer ao longo do seu projeto de estudos. Terminou aqui, vai para direito constitucional lá em cima. Estudou essas cinco horas, quer estudar mais uma? Estuda aqui direito constitucional. Quer estudar mais uma? Estuda aqui. Teoria geral da administração e assim por diante. É claro que, dentro da sua preparação, nem todo dia vai ser como você gostaria. Às vezes esse programa para estudar Cinco horas no dia só consegue estudar duas. Faz parte da jornada, tá? Quando você voltar, você volta de onde você parou. Se você tem domínio de alguma dessas disciplinas, eu Dei muito direito administrativo, conheço é, administração pra caramba, eu preciso estudar isso daqui. Não, você pode transformar essa sessão numa sessão de revisões e questões. Nós não vamos falar sobre conciliação, primeiro porque essa é uma prova. Prova sui generis, é uma prova muito peculiar. E segundo, porque edital aberto em geral é foco total. E quando você chegar ao final do ciclo, você reinicia a sua preparação ali. E não se esqueça dos avulsos que você precisa, tá? Preparação para o TAF, revisão geral, aplicação geral, quando você vai é, resolver questões de todos os conteúdos que você viu, os simulados que você precisa fazer, a leitura da lei seca, tudo isso vai ser importante para você. Um último lembrete. Dia 1 um não é segunda, hoje é uma terça-feira, o seu dia 1 um é hoje, ele é apenas a indicação desses sete dias que nós temos pela frente e eu tenho certeza que você fará o melhor que você pode fazer, porque ninguém pode te pedir nada mais do que isso. Meu grande amigo Érico Palazzo, era isso, meu velho, que eu tinha para apresentar aqui para os nossos aluninhos e aluninhas eu espero que tenha sido útil. Fernando... Útil foi e muito, eu tenho certeza disso, porque eu vou te falar, cara. Você conseguiu organizar essas 18 disciplinas dentro de um cronograma é uma, é uma atividade extremamente difícil, né? E já levando em consideração aqui a relevância que cada uma delas tem para o concurso. É óbvio que o edital ele não traz de maneira é, detalhada quantas questões vamos ter de direito constitucional, de administrativo, penal, processual penal. A gente fez algumas estimativas dentro, né, do número de questões que vão ter por áreas de conhecimento e a gente chegou então a essa a essa a um determinado quantitativo mas você trazer e organizar isso daqui num calendário né num cronograma a ser seguido pelo aluno sem dúvidas aqui vai ser uma mão na roda uma ajuda muito grande que os alunos vão ter nas próximas semanas eu tenho entrevistado Fernando muitos alunos do alunos gran aprovados em concurso né o último agora foi o Depen e cara invariavelmente né acho que eu nem falei isso com você devia ter falado com isso pessoalmente mas invariavelmente os alunos mencionam o seu nome e que seguiram as suas dicas para que fossem aprovados. Né? É claro que existem muitas formas de estudar, é óbvio que é, talvez sem as suas dicas, esses alunos poderiam ser aprovados, não tão rápido como foram, né? mas assim as dicas que você passa, o, a organização dos estudos e como fazer isso, além de todos os meus métodos de estudo, tem sido realmente é, uma ferramenta muito importante. Para os nossos alunos. Então, cara, quando você, Fernando Mesquita, o grande Fernando Mesquita, vem e passa algo como isso daqui, pessoal, eu sugiro é, observar com muita cautela, com muito cuidado. Né? E, e, e até interessante, Fernando, a gente falar sobre peculiaridades. Né? É claro que cada pessoa tem suas peculiaridades. Claro. É claro que esse plano de estudos que você trouxe aqui é um plano de estudos adaptável para a realidade de cada pessoa. Só que a gente tem muito a tendência de achar, e você fala sempre isso, que a gente tem muita tendência de achar que a gente é a exceção, sendo que geralmente nós somos a regra. Né? Então você olha esse plano de estudos que você fala: Ah, beleza, o Fernando Mesquita falou para estudar uma hora por dia. Mas eu gosto de estudar três horas, uma hora por, por disciplina, melhor dizendo, eu gosto de estudar três horas por disciplina, seis horas por dia, eu estudo então duas disciplinas, três horas cada. Tudo bem, é uma peculiaridade, é algo que né, para algumas pessoas funciona. Mas, para a maioria das pessoas, e tente entender que você é a regra e não a exceção, experimente fazer uma hora por dia, experimente seguir esse plano de estudos como ele está aqui. Claro, adaptações óbvias, você que já estudou toda a matéria de direito penal, processual penal, constitucional administrativo, você pode diminuir essas disciplinas e aumentar essas horas aqui para outras. Mas lembre-se, acima de tudo, que, em regra, você é a regra, e quanto mais próximo você seguir esse plano de estudos, mais correto provavelmente você vai estar estudando. Eu gosto muito de dizer que resultado é soberano, Érico. E eu acho que isso é um ponto muito importante. Para quem não sabe o que fazer, siga isso daqui. Porque isso daqui não é achismo. Isso daqui é leitura. Isso daqui é pesquisa. Isso daqui é entender como que o aprendizado funciona. Agora, se por alguma razão você escolhe um caminho diferente e esse caminho é provado, é validado, o resultado é soberano. Você tem que fazer aquilo que na sua concepção, na sua visão, na sua vivência deu certo para você. Nem sempre a escolha técnica entre aspas mais correta vai ser a escolha mais adequada para o caso. Então a gente tem que ter muita clareza sobre isso, o que você não pode duvidar em tese. Ah, eu acho que isso não vai funcionar. Não é assim que as coisas funcionam. Você experimenta, você testa, você dá tempo para aquela coisa se assentar na sua vida e aí sim você toma a decisão. Mas é mais ou menos isso mesmo. Fazendo, estudando melhor, trabalhando melhor, você pode ter certeza que os resultados vão vir muito mais rapidamente. Exatamente, meu velho. Matheus perguntou se direitos humanos sempre caem em todas as polícias, até do Senado. Matheus, direitos humanos cada vez mais têm sido cobrados nas carreiras policiais. É, muitas vezes, somente por meio da Declaração Universal de Direitos Humanos. Em outras situações, como a gente vê, como a gente viu na prova da Polícia Militar da Paraíba, eles estão cobrando tudo o que poderia ser cobrado de direitos humanos. É um conteúdo bem extenso de direitos humanos. Então, é, é uma disciplina importante. É uma disciplina que, inclusive, antigamente era meio que senso comum. Ah, isso aqui é tranquilo, porque né, era um, você trazia muito conhecimento da Constituição Federal também. Hoje em dia, não. Tem sido aprofundado, as questões têm ficado mais difíceis. Então, é uma disciplina importante e que tem sido cada vez mais cobrado nas provas de concurso público, principalmente para as carreiras policiais e que nessa prova aqui deve ter um, um, um peso importante também, né? Dadas Sim. as disciplinas que a gente vai ter aí nesse bloco específico dos conhecimentos jurídicos, é possível que a gente tenha uma quantidade é, razoável de questões sobre direitos humanos. E a FGV é conhecida por ter uma, um certo rigor na sua cobrança, né? Então é bom de a gente estudar. Não dá para dar nada como garantido nessa prova. Exatamente. E galera. A gente teve a prova da PCRN, final de semana passado e, enfim, no um retrasado também aí de delegado. O que é legal perceber da FGV, é, Fernando, que a FGV que fez a prova da Polícia Civil do Rio Grande do Norte, é que a FGV ela não inventa muito não, velho. A FGV, ela cobra, ela vai trazer aqueles estudos, né, aqueles casos práticos, estudos de caso, para que você aplique a lei, o conhecimento naquele estudo de caso. Então, eu vou dar uma sugestão aqui, é, faça muitas questões da FGV. Tá? Faça muitas questões da FGV. Agora que a gente já sabe, assim já sabe qual é a banca, já sabia qual era a banca, foco total nas questões da FGV. Tá? Isso vai direcionar os estudos de vocês. Além de mostrar se vocês estão indo bem, acertando, errando questões, isso vai direcionar os estudos de vocês. Eu já falo, relacionei hoje as aulas de direito penal, são muitas aulas. É uma coisa, assim, Fernando, que eu não vejo viável aos alunos finalizar todo o conteúdo até a data da prova. Então vai ser de extrema relevância que eles percebam. Quais são as questões, os tópicos mais cobrados da FGV, para que foquem somente naquilo. Às vezes vão ter videoaulas, vão ter PDFs, é, enfim, nas, nas, nas variadas disciplinas, que não vai ser possível estudar, assistir cada videoaula, ler cada PDF. Então o aluno vai ter que fazer uma opção e fazer questões vai te ajudar a direcionar em relação a quais tópicos você vai ter que estudar. Exatamente. O Soter perguntou se vai ter guia da aprovação desse concurso, vai. Ele vai ser gravado, se eu não me engano, amanhã. Tá? Mas novamente não vai ser uma forma é, fácil de proceder, mas com certeza vai ser um apoio a mais que vocês têm. E para quem não conhece os guias da aprovação, não vai embora não, porque quando a gente tiver, é, quando a gente encerrar a live aqui, que já está bem próximo, eu vou colocar um videozinho antes da gente finalizar que vai poder te explicar o que, que são esses guias da aprovação, que são aí benefícios para os assinantes ilimitados. Érico. O Danilo perguntou sobre impugnação de edital. Eu vi aqui, é, eu, eu, eu acho que nesse caso aqui não caberia a impugnação, entendo aqui a decisão do STF, eu acredito que nesse caso não é cabível a impugnação, porque o edital ele não está dizendo que você tem que ter uma, uma idade X é, na época da matrícula. Ele fala que você tem que ter uma idade X no ano da matrícula, entendeu? Porque a matrícula a gente não sabe exatamente quando vai ser, pode atrasar, sabe, se lá. Então, pô, você vai fazer o concurso, você vai fazer o concurso, e aí você faz 32 anos em março. A matrícula faz 33 anos em março. A matrícula é, é em abril. Pô, então você não vai poder fazer esse concurso, mas só descobriu isso na data da matrícula. O edital ele já fala, ó, galera, o, edit, o, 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 é, o curso de... O, o, a inscrição para matrícula no curso de formação será em 2022. E você tem que ter no máximo 32 anos em 2022. Então, assim, o edital, ele traz um intervalo de um ano inteiro para que você tenha uma idade. Então, você consegue se programar. O grande problema é quando você não consegue se programar. Você fazer um concurso, o curso de formação atrasa e você é prejudicado. Nesse caso, não. Você já sabe que a matrícula para o curso de formação será em 2022 e que você tem que ter no máximo 32 anos de idade no ano de 2022. Se você completar 33 anos em 2022, você não pode fazer o concurso. Então acho que nesse caso aqui não há prejuízo para o candidato. Tá bom, minha humilde opinião. Érico, posso fazer as considerações finais aqui? Com certeza, manda ver. Gente, eu espero que vocês estejam bem, tá? É esse desafio é um grande desafio que nós temos pela frente, é uma prova com muitas disciplinas, como a gente falou aqui repetidamente. É... Se se você por acaso não pegou são muitas disciplinas, tá? Então é uma quantidade bem robusta de disciplinas que a gente vai ter que estudar. É a quantidade desproporcional de disciplinas que a gente vai ter que estudar. Mas, novamente, todo mundo está no mesmo barco, todo mundo vai enfrentar o mesmo desafio. Algumas pessoas vão trazer algumas coisas para esse jogo, outras pessoas vão trazer outras coisas. Não desista do projeto. Se é um projeto que você bateu o olho e falou, cara, eu acho que eu consigo, leve até o fim, porque isso vai te tornar uma pessoa melhor. Se você está começando, vai te dar experiência. Se é a primeira prova que você está fazendo, vai te ajudar. Se você já tem algum tempo de estrada, você já tem uma forma melhor de medir a sua capacidade e entender se você tem condições de trabalhar com isso que nós temos aqui pela frente, tá? Então fique firme, o GranCursos vai estar com você. Eu vou estar com você, seja aqui junto com o Érico, é, no plano de estudos, seja lá na plataforma, no Guia da Aprovação, seja nos eventos que a gente vai fazer, o que fazer há 30 dias, o que fazer 60 dias, enfim, a gente vai continuar conversando com você sobre isso, tá? Mas o mais importante dos estudos é estudar e eu espero que isso daqui tenha sido um início produtivo para você. E começando desde hoje, você pode ter certeza que você já está escrevendo uma letrinha por dia do seu nome aí lá no Diário Oficial. Érico, agradeço o convite mais uma vez, sempre um prazer dividir essa tela aqui. Com você. Valeu demais, Fernando. Galera, grande abraço, bons estudos e vamos junto nessa caminhada até o dia 31 de outubro. Valeu. tchau. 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 É. Se você é assinante limitado do Gran CURSO Online, você sabia que você faz jus sem custo adicional a planos de estudos produzidos pela nossa equipe de Gran Experts? Exatamente. Para você poder acessar esses planos, basta você vir aqui a plataforma, clicar aqui em guias da aprovação e você vai vir para essa página. Obviamente, ela pode estar um pouquinho diferente dependendo da versão da plataforma em que você esteja. Aqui você digita a sua busca. Por exemplo, sei lá, eu quero Polícia Civil de Minas Gerais, eu quero Polícia Civil do Distrito Federal. E aí você encontra aqui todo o material que você precisa. Quando você clicar, o formato pode ser um pouquinho diferente. Alguns guias, os guias que eu produzo, por exemplo, eles vão ter aulas e vão ter aqui dentro de aula em PDF o plano de estudos para você poder baixar. Você baixando esse PDF aqui, você encontra todas as orientações a respeito de como estudar esses planos de estudos. Eles vão ser aí uma orientação dia a dia, semana a semana, do que você precisa fazer para você poder aumentar suas chances de aprovação com técnicas de estudos e cronograma. E alguns colegas Grand Experts vão produzir isso baseado integralmente em PDF. E aí você vai ver ali um vídeo meu e o cronograma vai estar detalhado lá na plataforma. Seria o caso de, por exemplo, a gente procurar aqui nos nossos guias aquele que foi produzido para o Tribunal de Contas da União. Quando você entra ali, você tem um vídeo de referência que vai ser um vídeo simplesmente é, apresentando o nosso projeto, e a partir daí, aqui no detalhamento, você vai ter em aulas em PDF todos os planos de estudos, tanto para PDF quanto para videoaula, tá? E cada arquivo desses vai representar um período, um trecho dessa preparação que você vai fazer. Combinado? Não deixe de usar, é uma excelente ferramenta, e você pode contar sempre com o Gran Online na sua preparação.